Codade. Tudo bom? Olha só. É, tem um refletor vindo de frente aqui, desenhando esse tem um de lado desenhando esse aí, tem esse aí pra você. Dá até pra dar um passo pra trás, se você quiser, tá? É no meio da fita, tem uma fita no meio, lá. Entendi. Essa marca é teu pé. Show. Pode seguir, galera. Vai lá. Thank you.
Yeah.